I. Is that bad? No, cheetah, my cheetah. Cheetah. Peraí. Ó, não dá nem pra ver ela na minha perna. Tão preta que ela é. A mãe. Pega ela. É, mãe. Para, mãe. Last capscops. Ai, ah. Isso, tá andando. Ah, ai, caramba. Ai, ai, oh, ah. Ai, idiota. Para. Põe ela na sua cabeça. Ai, cara. Simbola todo carinha. Cadê a aranha? Ó, não dá nem pra ver, ó. Que da hora, fica da cor do cabelo. Pega ela. Não aperta e passa, ela morre. Você é linda.